do início do Nacional TT época maravilhosa. Veio de uma longa paragem depois da lesão sofrida no Dakar de 2011. Será a minha estreia também com a nova Husqvarna TE511. Espero, de qualquer maneira, conseguir encontrar um bom ritmo de forma a iniciar este campeonato com o pé direito e conseguir já no primeiro dia um bom resultado para o Husqvarna. Estamos na primeira corrida do Nacional Todo Terreno. Espero que esta primeira corrida corra da melhor forma. Vamos agora para o prólogo. Vai ser um prólogo importante, depois já vai fazer um bocadinho de pó durante a corrida. Espero que amanhã o dia corra bem, não vai ser uma etapa muito grande, vão ser 200 e poucos quilómetros, vão ter que ser feitos bastante rápidos. Espero no final conseguir levar vencida à classe e fazer um ótimo resultado à geral. Espero fazer um bom prólogo, estou muito bem fisicamente, a moto é excelente, o piso está em boas condições e vou dar o meu melhor para tentar arrancar o mais na frente possível. Já que amanhã o treino vai estar ainda muito mais seco, vou dar o meu melhor para tentar arrancar dentro dos 10 primeiros e tentar fazer um bom lugar para a equipa minha aqui para também pelo time. Queria agradecer aos patrocinadores esta oportunidade deste campeonato. A primeira corrida é sempre mais complicada porque é uma moto nova, um campeonato novo. Mas vou tentar fazer o meu melhor e tentar. O objetivo seria ficar à porta dos três primeiros. E é esse o meu objetivo para esta prova. Olha, o prólogo desta primeira baixa do Campeonato Nacional correu bastante bem. Fui terceiro da geral, primeiro da classe TT3. É certo que eram poucos quilómetros, aqui o físico não era muito importante. De qualquer maneira, foi bom o resultado. É uma ótima vitória na classe TT3 para o Husqvarna TE510. Amanhã vai ser um dia bastante longo, é uma corrida bastante difícil. Sei que vou ter algumas dificuldades, em particular na parte física, porque há 2 meses e meio que não toco numa moto praticamente, devido ao acidente no Dakar, mas o objetivo principal será terminar a corrida e garantir o máximo de pontos possível na classe, porque o objetivo é vencer o campeonato TT3 2011. Terminamos agora o prólogo de sábado, correu tudo bem, consegui vencer a classe com uma distância confortável. À geral consegui o 5º melhor tempo, acho que é bastante bom, ainda não tive muito tempo de habituação à moto, mas para já tudo indica que amanhã será um bom dia de corridas. O prólogo hoje correu-me bem, o terreno estava muito escorregadio, muita pedra solta, mas consegui andar forte, assim, bem fisicamente, a moto estava perfeita e estou pronto para tentar atacar amanhã os 5 primeiros lugares à geral. Hoje o prólogo não me correu 100% bem, porque comecei logo a apanhar o pó do piloto que é à minha frente. E depois no fim tive o problema que me fez perder algum tempo e por isso não tive um resultado como o que esperava. Amanhã seria atacar, depois pode se ver como é que vai correr, mas vou fazer tudo o possível para ter o melhor resultado e para dar à equipa de aqui para o melhor resultado possível no dia de amanhã. Olha, esta primeira corrida do Nacional TT 2011, a Baja Carmin, correu relativamente bem, tendo em conta as limitações com as quais eu me apresentei aqui. Venho de uma lesão no Dakar, é a primeira corrida que estou a participar, não tive a oportunidade de treinar de moto porque não tinha alta médica, consegui treinar a corrida, fui segundo da classe TT3, foi até um bocadinho melhor do que aquilo que era expectável, tendo em conta o meu déficit físico. Agora o campeonato é longo, tenho um mês para me preparar para a próxima corrida. O objetivo agora passa por vencer já a próxima e continuar competitivo e levar até a 511 ao título nesta época de 2011. Acabamos agora de meter as motos em parque fechado, no final de mais uma corrida do Campeonato Nacional.
esta primeira com as novas Husqvarna. Foi uma corrida onde correu tudo bem, tivemos apenas um percalço na segunda assistência, que nos fez perder algum tempo. De qualquer maneira, consegui vencer a classe com uma distância de cerca de 4 minutos para o segundo classificado. Esse era o principal objetivo. Na geral, tivemos 3 pilotos nos 10 primeiros, o que é muito importante para a equipa, para os Husqvarna. Estamos todos de parabéns. A corrida hoje, comecei a atacar forte, senti-me muito bem fisicamente. A moto estava perfeita, ataquei sempre forte desde o início até ao fim. Tivemos um percalço por outro a meio do percurso, mas nada de grave. Correu tudo bem até ao fim, consegui recuperar o tempo perdido e penso que fiz um bom resultado dentro dos 5 primeiros. O dia correu bem, correu tudo impecável para a equipe. Agora é esperar. Hoje até à primeira ZA, a corrida não correu muito bem. Apanhei o pódio do concorrente e isso atrapalhou-me um bocado. E depois de eu conseguir passar, perdi a concentração e perdi-me no percurso. Perdi cerca de dois minutos e qualquer coisa, que me fez atrasar muito em relação ao resto do dia. Tendo em conta que é a primeira corrida, acho que foi uma boa prestação, um lugar que consegui alcançar. Para a próxima corrida, espero ter um lugar muito melhor. Vou treinar para isso, porque não fiquei muito satisfeito com o resultado hoje. Foi uma prova dura. Parti em último devido a não ter feito o prólogo ontem. Tive que passar muitos pilotos, apanhei muito pó. Os motoquatros partiam logo a seguir a mim. Os primeiros da geral dos motoquatros apanharam-me logo a partir do meio da prova. Mas foi bom, deu para rolar, deu para testar melhor a moto, deu para tirar algumas conclusões sobre o comportamento da moto. É o início de um campeonato, em termos de equipa foi um bom resultado. Luís Ferreira ganhou a classe e ficou nos 5 primeiros da geral. O Luís Teixeira andou muito bem e fica terceiro da geral e terceiro da classe. Paulo Gonçalves, segundo da classe e sexto da geral. Foi excepcional, foi uma corrida muito bem disputada. Dá para ver que vamos fazer um bom campeonato, que as motos são muito boas e que vai dar para alcançar os objetivos. Os objetivos são os títulos e vamos lutar por eles.